O grande Walt Disney já dizia: se você pode sonhar, você pode fazer. Em agosto, acontecerá aqui na cidade de Rio Claro a 9ª edição da Noivas Fest. E eu estou aqui com a Alessandra Marcondes para conversar mais sobre esse evento. Ai, adorei já esse tema, porque é bem isso mesmo, né? Se você pode sonhar, você pode realizar. E aqui na Feira de Noivas, né, que nós estamos aí na 9ª edição, você realiza o seu sonho com certeza, porque você encontra os melhores expositores, fornecedores de todos os produtos para você realizar a sua festa, o seu casamento, a sua festa de 15 anos, que o debutante voltou com tudo, viu? Então, aqui no Noivas Fest Rio Claro, que a gente atende aqui não só a cidade, mas toda a região, a gente consegue atender e fazer um trabalho maravilhoso. E o evento vai acontecer no Trieste 2, correto? Isso mesmo, aqui no Buffet Trieste 2, na Avenida Saburo Akamine, imperdível. Sonho não tem preço, né? Então, gente, aqui a entrada é franca, nós só pedimos o quê? 1 quilo de alimento não perecível, né? Tirando sal, né? Não contando com sal, porque a gente ajuda algumas entidades aqui da nossa cidade. Os dias serão dia 3, 4 e 5. É uma sexta, sábado e domingo. Na sexta, das 18 horas às 22 horas. No sábado, das 14 às 22 horas. E no domingo, das 14 horas às 20 horas. Com muito desfile, com muita música, com muita coisa boa. A edição passada, nós tivemos um pedido de casamento com a nossa modelo Letícia Dias, que resultou na fábrica de casamento. Nós estivemos lá como padrinhos, né, da Letícia e do Max. Então, a gente sempre procura trazer muita novidade. Workshop, sabe, antes e depois? Gosta de ver como que vai ficar a noiva, a debutante, a madrinha? Dicas de penteado, maquiagem, tudo feito na hora por profissionais maravilhosos. E aí os desfiles, sorteios. Alessandra, a gente sabe que o Mandurinha só não faz verão, né? Como é que está o nível dos patrocinadores esse ano? Olha, patrocínios maravilhosos, né? Que eu só tenho a agradecer. Expositores, os melhores fornecedores de toda essa parte de festa e de tudo que você precisa para realizar um grande casamento, uma grande festa, você encontra aqui os melhores profissionais. E essa feira já se tornou a melhor feira de noivas da região. E o tema desse ano da nossa feira: o amor não sai de moda. E aqui no Noivas Fest Rio Claro, o seu sonho se torna realidade. Simples assim? Simples assim. Maravilhoso. Por isso, não percam dia 3, 4 e 5 de agosto aqui no Buffet Trieste 2, na Avenida Saburo Akamine. Gostou? Amei, imagina. Se eu não tenho parceiro, já realizei meu sonho, imagina pra quem já tem o parceiro. Pode vir que eu brinco que acho que até noiva a gente arruma aqui, viu? Amei, querida.